A London Aro 18 foi um grande sucesso e, atendendo ao seu pedido, a Volcano acaba de lançar a London Aro 17 nas talas 6 e 7 polegadas. Sempre curti essas rodas, só que só tinha lá no Aro 18. Graças a Deus aí fui presenteado pela Vulcana, ela lançou as Aro 17 no meu carro. Ela é tala 6, eu tô andando com um pneu famoso fita isolante, o 6535. Sofria bastante nas talas 7, borda chorava demais no chão. E com as talas 6 ela caiu perfeitamente aí com os pneuzinhos, ficou perfeito. E por ela ser tala 6, me ajudou bastante em relação à dirigibilidade do carro. Consigo esterçar jogo normal, sem crise. E também não é só em relação à roda e pneu, né, que a gente tem que tomar um cuidado. O carro ele é inteiro chapeado, linha de combustível por dentro do carro. E se vocês perceberem, os paranamas aí são todos alinhadinhos. Então acho que a gente tem que não só ter esse cuidado com em relação roda-pneu, mas também proteger o carro, se proteger e tentar manter ele o mais original, o mais perfeitinho possível. Queria agradecer a Vulcano pela oportunidade de estar representando a marca, o Alê e a equipe da 7008 por tá vindo gravar meu carro, registrando tudo. E é o clube que eu faço parte, Flat Floor, sem palavras para essa rapaziada. Um salve para todo mundo. Valeu Vulcano, valeu 7008, até a próxima, tamo junto.